gerente comercial da Celta Serviços, Márcio Dubal, hoje prestigiando aqui o Fórum de Marketing e Vendas, promovido pela Câmara Americana de Comércio, a Michel Porto Alegre. O que estás achando desse evento hoje? Muito bom, né, Gabriela? É uma maneira da gente aprender, acelerar nosso aprendizado, começar a inovar nossa comunicação com o mercado. Eu acho que numa empresa de serviços, principalmente como a nossa, que está num processo de crescimento e profissionalização, esse tipo de situação, ela leva a gente num patamar de aprendizado e velocidade de relação com o mercado muito mais rápido. Então, para a gente é muito importante estar num evento como esse. A Americana promove também o networking, né, com as pessoas. Exato. Inclusive, a Celta agora passa a patrocinar o Comitê de Gestão de Pessoas. Essa semana, sexta-feira passada, a gente teve a primeira reunião patrocinada pela Celta, com um recorde em 10 anos de reuniões do GP, né, do Gestão de Pessoas. Então, assim, foi um momento muito, muito feliz de associação entre a Celta e a Jean. A Celta Serviços agora em pleno crescimento, né? Como é que são os projetos agora para o segundo semestre? Olha, esse ano agora, segundo semestre, basicamente o que a gente vai trabalhar muito fortemente é a relação com o mercado. A gente está buscando inovação em produto, que eu acho que foi uma das coisas que a gente viu ali, né? Produtos diferenciados, inclusive na área de pay-per-use. Então, consolidar o nosso planejamento estratégico, né? Levando a Celta a um patamar de crescimento muito forte. A ideia é que a gente cresça praticamente 50% no próximo semestre. Então, tem vários projetos para o ano que vem, para 2011, mas a gente está bem consistente no planejamento. Então, assim, cumprindo as metas de planejamento. Hoje, quais são os serviços que a Celta oferece? Hoje, nós trabalhamos com terceirização de serviços de limpeza, conservação, portaria, recepção. Esses são os nossos serviços mais tradicionais. A gente também trabalha com serviços administrativos, enfim. Mas aquela máxima que foi dentro do evento de que o que a gente faz? A gente faz aquilo que o cliente quer. Tem necessidades que a gente não conhece, o cliente vai nos apresentar e a gente dizer, sim, podemos fazê-lo. Cumprimentos pelo trabalho. Obrigado, Gabriela. Até mais. Obrigado. Music, the music.